Agora é com você.
Vamos. É hora muito boa.
Vamos! Eu posso vencer!
Eu posso vencer. Vamos! Aí está você! Aí está você! Deixe-me como uma parede!
Aí está você. Aceite o julgamento. Vamos lá! Não baixa agora! Agora é você, poderoso!
Decidido. Toma isso! Juntos conseguiremos. Tudo pronto. Toma essa! Segundo round. Lutem! Eu posso Vem aqui! Tudo bem! Vem aqui!
Coisas que eu preciso proteger com a minha vida. O vitorioso foi decidido. Muito bom. Aí está você. Isso foi perfeito. Estou saindo. Entendido. Tudo. Vamos!
Ei, vem aqui! Ei, vem aqui!
Agora é com você, ok? Deixa com...
vitorioso foi decidido. Agora é com você, ok? Segundo round. Lutem! Agora é com você, ok? Muito lento. Isso foi péssimo. Agora é com você, ok? Vem aqui. Agora é com você, ok? Você não vai fugir! Deixa comigo! Abaixa a guarda! Abaixa a guarda! Abaixa a guarda! Ali! Abaixa a guarda! Não resta com você! Você está pronto? Eu vou acabar com isso logo. Muito bom! Agora é com você, ok? O vitorioso foi decidido.
Vamos lá!
proteger. Agora é com você, ok? Sai, esquiva! Você é bom! Deixa eu ver! Muito lento! Não vai escapar! O vitorioso foi decidido! Último round! Lutem! Agora é o fim! Vence de novo! É com você! Perfeito! Tiro bem do chefe,
Deixa comigo. Ei, vem aqui. É com você. Hora do rasteiro. Eu venci.